Estamos aqui com mais um programa Cláudio já do programa Turbilhão de Emoção hoje, hein? Vamos começando hoje logo com a sessão de vídeo portal do Cláudio Castro. Vai lá! Ovos mexidos. Ativa, papai ver. Que isso? Perdendo a cabeça? Ai, quero, quero ver, quero ver. Obra mal acabada. Ih, rapaz, o que que tu fez, cara? Viagens em volta. Realmente são fantásticas, né? Mas agora vamos ver uma câmera escondida com o Kid. Vai, Kid! Opa! Oh, achei a câmera! Esse Kid é brincadeira, engana todo mundo, inclusive vocês. Mas essa semana foi na casa do Jason, grande Jason, do sexta-feira 13. E ele participou do quadro Cláudio Encana na sua casa. Vamos ver! Chegamos aqui na casa do Jason, né? Uma das maiores celebridades do mundo. Opa! Opa! Jason, Jason, Jason! Que cheirinho bom, hein, Jason? Que casa linda! Ó a mãozinha passarinho que você tá fazendo aí, né? A mãozinha de vez em quando é bom, né? Vamos lá então, vamos lá então. Começar a brincadeira aí, pessoal. Eu vou trazer, o pessoal de casa já sabe o que é que eu tô procurando. Vou procurar aqui. Opa, não achei, não achei, Jason. Eu quero que você me traga, Jason, uma serra elétrica, Jason. Eu tenho certeza que você tem, não tem? Vai, Jason, 10 segundos, 10 segundos, vai, Jason. Vai. Ok. Vou pedir outro objeto pro Jason. Jason, o pessoal de casa já sabe, vou pedir. Deixa eu ver se eu procuro aqui, deixa eu ver se eu acho. Deixa eu ver se eu acho, opa. Deixa eu ver se eu acho aqui. Opa, não tô achando, não tô achando. Opa, não, não, Marquinhos Aguiar não. Marquinhos Aguiar não, depois. Agora não. Vou ver se eu acho. Não achei, Jason. Eu quero que você me traga um ovo de figurinhas de Pokémon, Pokémon. Vai. Achando. Ok. Não cospe, Jason, não cospe. Agora, o próximo objeto, o último objeto. Eu tenho certeza que você tem, Jason. Tenho certeza que você tem, pessoal de casa já sabe. Jason, você é um serial killer. Uma cabeça, Jason. Uma cabeça. Uma cabeça. Uma cabeça. Uma cabeça, Jason. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, Jason. Não, não, não. Continuando aqui com o nosso programa, Cláudio Ricardo, vamos ter agora uma atração internacional. Ele, nosso sócio, Marquinhos Aguiar. Muito obrigado pela atenção de vocês, pela audiência. Semana que vem tem mais, se eu achar meu corpo. Tchau!